Como deve imaginar, nós estamos a falar de composição política. Há interesses divergentes entre as duas principais forças políticas que compõem o Parlamento. O objetivo é que, e por isso é que foi criada uma comissão, para que se faça a aproximação. E a aproximação requer um diálogo longo, às vezes, não é? Mas que seja um diálogo que inclua todas as propostas de ambos os lados, assim como foi, vimos aqui nessa, o diploma sobre a divisão política-administrativa, quando foi discutido na especialidade, houve muitas propostas do grupo de deputados do Grupo Parlamentar da UNITA que incorporam o documento que foi hoje votado. Os senhores jornalistas estão aqui, acompanham os debates na especialidade, podem perceber que os deputados da UNITA contribuíram para a elaboração do diploma que hoje aprovamos. Quem introduz o tema das autarquias no nosso léxico político não foi a UNITA, foi o MPLA. É público isso, né? Portanto, nós vemos que, e se nós recuarmos em 2010, nem precisamos recuar muito mais, em 2010, e vamos lá observar as propostas do texto constitucional que vieram à Assembleia Nacional, vamos ver claramente onde é que estava, em que proposta que nós encontramos a questão das autarquias. Portanto, a questão das autarquias na Constituição de 2010 entra para o debate político introduzida pelo MPLA. O MPLA não só é parte interessada, como está a preparar as suas estruturas para a realização das autarquias. Repetindo, uma coisa não inviabiliza a outra. O facto de nós termos uma divisão política-administrativa, um aumento significativo do número de municípios, vai também propiciar um aumento significativo do número de autarquias. Isso é óbvio, não é? Porque nós colocamos na Constituição, por iniciativa do MPLA, que as autarquias dão-se nos municípios. Que fique muito claro que o MPLA não só é parte interessada, como está a preparar as suas estruturas para participar do processo autárquico que vem por aí.